Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma aula. Nessa aula eu trago para vocês essa blusinha que vocês viram aí anteriormente, né? É uma blusinha bem simples, fácil e rápida, tá? Dá para vocês fazerem aí no comprimento que vocês quiserem. Se vocês quiserem ela mais compridinha ou mais curtinha, tá? Façam aí de acordo com o que vocês querem. Para ela, eu vou estar utilizando, ó, fita métrica, tesoura, isqueiro, porque a linha que eu vou estar utilizando eu queimo as pontinhas, tá? A agulha que eu vou estar utilizando é a agulha 2,25, e a linha é a linha Lisa Moda Grossa da Círculo. Ela é 500 metros e ela é 100% polipropileno. A cor é a 11,98. Gente, usem o material de preferência de vocês, tá? Usem o que vocês têm em casa. Não é porque eu estou usando essa linha que vocês tenham que fazer com a mesma linha. Não, gente. Usem o que vocês têm em casa, tá? Pode ser uma linha de algodão, uma linha de poliamida, qualquer linha, gente, tá? Se vocês quiserem fazer até com barbante, pode fazer. Quem decide o material é vocês. Para essa peça, a gente vai precisar das seguintes medidas. A gente vai precisar, ó, da medida do busto, a circunferência, tá? A cava do braço, o comprimento da peça, ó, medindo aqui do ombro até onde vocês querem aí, ok? E a medida de uma cava na outra, tá? De uma cava do braço na outra cava do braço. Esse ponto, ele é múltiplo de 5. Então, vocês vão fazer correntinhas de 5 em 5, até alcançar o tamanho que vocês precisam. A gente começa com a medida do busto, tá? Então, a gente vai fazer correntinhas de 5 em 5, até alcançar ali o tamanho do nosso busto, ok? Olha, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vocês vão continuar fazendo de cinco em cinco até alcançar aí a medida, tá? Do busto de vocês, ok? Aqui, pessoal, eu vou fazer só uma amostrinha com vocês, tá? Então, eu fiz aqui um tamanho pequeno, tá? Porque eu já tenho um passo adiantado, mas vocês façam do tamanho que vocês precisam, tá? Medindo dessa forma, esticando, tá? Esticando esse cordão de correntinhas, deu o tamanho do busto de vocês, aí a gente vai pro próximo passo, ok? Agora, vamos fazer aqui mais cinco correntinhas, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Voltamos, ó, contando uma, duas, três, quatro, na quinta correntinha, vamos fazer um ponto alto, ok? Fica dessa forma. Aqui, pessoal, a gente tem que fazer cinco pontos altos, tá? Contando com essas correntinhas aqui da lateral, ok? Então, aqui a gente já tem dois pontos altos. Então, vamos fazer, ó, três, cada um pontinho em uma correntinha de base, tá? Quatro e cinco. Cinco pontos altos. Olha só como fica. Fazemos aqui uma correntinha, pulamos uma correntinha de base e vamos fazer quatro pontinhos altos, tá? Um, dois, três e quatro. Quatro pontinhos altos. Olha só. Uma correntinha, pulamos uma correntinha de base e vamos repetir os quatro pontinhos altos. Um, dois, três e quatro.
4 pontinhos altos. Uma correntinha, pulamos uma correntinha de base e repetimos os 4 pontinhos altos. 2, 3, 4. E esse é o processo, tá, pessoal? Essa é a repetição. Vocês vão fazer esse processo até o final da carreira. Finalizando aqui a carreira, ó, eu fiz os 4 pontinhos altos, tá? E vamos fazer mais um pontinho alto para equivaler aqueles 5 pontinhos que a gente iniciou. Olha só, igual no início, ó. Então, a gente, do mesmo jeito que a gente inicia a carreira, a gente tem que finalizar, ok? Então, vamos para nossa próxima carreira. Vamos subir aqui com uma correntinha, viramos, ok? Nesse mesmo pontinho, tá vendo? Vamos fazer um pontinho baixo. Fazemos aqui uma, duas, três, quatro correntinhas. E nesse espacinho, fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas no espacinho, um ponto baixo. Novamente, fazemos uma, duas, três, quatro correntinhas no espacinho, um ponto baixo. Então, essa é a repetição da carreira. Façam esse processo até o final. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz 4 correntinhas, aí a gente vai lá, ó. No primeiro pontinho alto, tá vendo, ó, na cabeça dele, vamos fazer um pontinho baixo, ok? Vai ficar desse jeito. Vamos para nossa próxima carreira. Subimos com 3 correntinhas, que equivale a um pontinho alto, viramos o nosso trabalho e vamos fazer aqui, ó, dentro desse espacinho, vamos fazer 4 pontinhos altos. 1, 2, 3, 4. 4 pontinhos altos. Uma correntinha, dentro do próximo espacinho, repetimos os 4 pontinhos altos. 1, 2, 3, 4. 4 pontinhos altos. Uma correntinha. E dentro do próximo espacinho, vamos fazer os 4 pontinhos altos. 1, 2, 3, 4. E essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo até o final. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz os 4 pontinhos altos, tá vendo? E agora, ó, a gente vai sobre o pontinho baixo, tá vendo? E vamos fazer um pontinho alto, pra gente finalizar do mesmo jeitinho que a gente iniciou com os 5 pontinhos, olha só. Então, vamos pra nossa próxima carreira. Subimos aqui com uma correntinha, viramos o nosso trabalho e nesse primeiro pontinho alto, fazemos um pontinho baixo, ok? Agora, vamos fazer 4 correntinhas, 3, 4. E no espacinho, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas no espacinho, um pontinho baixo. 1, 2, 3, 4 correntinhas no espacinho, um pontinho baixo. Essa é a repetição da carreira. Finalizando aqui a carreira, ó. Fiz as 4 correntinhas e aí a gente vai sobre o último pontinho alto, tá vendo? E vamos fazer um pontinho baixo. Subimos com 3 correntinhas, que equivale a um pontinho alto, viramos o nosso trabalho e vamos fazer dentro desse espacinho 4 pontinhos altos. 1, 2, 3, 4. Uma correntinha, dentro desse espacinho, fazemos 4 pontinhos altos. 2, 3, 4. Uma correntinha, dentro do próximo espacinho, fazemos 4 pontinhos altos. 2, 3 e 4. Então, essa é a repetição da carreira, tá?
finalizando aqui a carreira, ó, eu fiz os quatro pontinhos altos. E agora, a gente vem aqui, ó, sobre o pontinho baixo e vamos fazer o nosso último pontinho alto da carreira, ok? Então, vamos para a nossa próxima carreira. Subimos com uma correntinha, viramos o nosso trabalho e vamos fazer aqui, ó, nesse mesmo pontinho, um pontinho baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas no espacinho, fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas no espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas no espacinho, um pontinho baixo. E essa é a repetição, tá? Vocês vão sempre intercalar entre uma carreira de pontos altos e uma carreira de correntinhas. Até quando? Para descobrir até quando vocês vão continuar com essa repetição, vocês vão pegar, ó, o comprimento da peça, que é a medida aqui, ó, do ombro até onde vocês querem, tá? O comprimento da peça menos a cava do braço, ok? No meu caso, é o meu comprimento total ali medindo da cava até embaixo vai ser mais ou menos 45 centímetros. E minha cava do braço é 22,5 centímetros. Então, eu pego 45 menos 22,5 centímetros. O resultado é o que a gente vai trabalhar aqui dessa forma, tá? No meu caso, é 22,5 centímetros. Então, façam a continha de vocês aí para vocês descobrirem quantos centímetros vocês vão trabalhar com essa repetição sem mudar nada, ok? Medindo sempre assim, tá? Então, eu vou fazer aqui, no meu caso, eu já tenho o passo adiantado, tá? Eu fiz os 22,5 centímetros. Prontinho, gente. Tô aqui, ó, com a minha parte que já tá adiantada. Fiz aqui, ó, os 22,5 centímetros, tá? Dando uma esticadinha aqui, ó. 22,5 centímetros, ok? Quase 23, chegou, tá? E agora, a gente vai pro próximo passo. Agora, pessoal, vocês vão pegar a medida de uma cava na outra, tá? No meu caso, essa medida é 30 centímetros, tá? De uma cava na outra.